Olha só, gente, juntando dinheiro dentro do cofrinho de garrafa pet, gente, olha só quanto dinheiro tem aqui dentro, gente <laughs> Eita, gente, olha só, gente, quanto será que tem aqui dentro desse cofrinho aqui de garrafa pet, gente, hein? Eita, a economia que não para Pop vocês também, gente